Estou aqui em São Paulo, capital de São Paulo, São Paulo. Sendo aqui. Vou visual. O visual de São Paulo. Voltando a São Paulo. Tô aqui. Como é o nome dessa parada aqui? Tô aqui com essa galera aqui, ó. Diretamente do meu canal, é Line. Vamos tirar nós três, que ele tá com brincadeira. Eu quero participar da foto também. Então venha. Tira aí, tu. Ele vai tirar, vem isso. Tirar foto, pausar o vídeo aqui. Eu vou ter aqui, cidade de São Paulo. Uma árvore de Natal gigantesca aqui, ó. Prédio grande pra caralho, doido. Nossa, aqui. Estamos aqui de volta ali em São Paulo. Capital São Paulo. Paulo, estado de São Paulo, São Paulo, São Paulo. Estou aqui no meio do centro. No centro de São Paulo. Não vou mostrar a vocês os pontos turísticos aqui, né? Minha volta nessa capital que parece mais outro país. Nunca fui em Nova York, mas as pessoas aqui são estranhas, cara. Parece personagem de desenho. Parece que estou em Nova York. É, todas as tribos. Todas as tribos. Praça da Sé, Igreja da Sé, São Paulo, domingo. Dia 29 de dezembro de 2019. A galera fica ali vendendo as paradas. A igrejona aqui, ó. Igreja da Sé. E a Praça da Sé. A galera vendendo de tudo aí, ó. Os pontos turísticos de São Paulo. É nós aqui, tô na estrada, doidinho do pão. Dando uma subida aqui. Vou subir aqui na igreja. Alô São Paulo, aquele abraço do Alagoano, Maceió. Chegou a Suíça ali, ó. Olha a Suíça ali, ó. Chegou ali a Suíça ali. Bota lá, pega aí. Pega aí. Uma Suíça aqui. Você vai dar almoço. Dá almoço. Vindo aqui na igreja. Que é a Igreja da Sé em São Paulo.
que eu tô na Grécia. Caizone, essa é a ilha. Essa é a Elane. Se ele falar mais de grandinha, você vai ser acostumado a isso. É isso, galera. Show de bola. Show de bola. E aí, galera, voltando aqui no hotel, aqui na Avenida São João, ou é a Avenida não sei o que, Campinas, Hotel Ibis. Estamos aqui nesse hotel Panistrada, Rodinho do Pão. Vamos agora para o bairro de Liberdade, bairro da Liberdade, uma comunidade japonesa. Daqui a pouco voltamos lá. Aqui o visual massa de São Paulo. Estamos nesse hotel Ibis aqui. Até daqui a pouco. Falou! Aqui, bairro de Liberdade, comunidade japonesa aqui em São Paulo. Vou pegar aquele rango, rango esperto. Passeando em São Paulo aqui, na autoestrada do Rodinho do Pão, no bairro da Liberdade de São Paulo. Um rolê aqui, japonês lá do outro lado, passeando. Não. Fala a cidade onde todos os tribos existem. Pegar aquele rango. Amor, esse comer. Thank you.
agora, já tá batendo frio. Já volta. Mano, eu fico até com medo de filmar, porque é cada japonês na cara de mafioso da porra. Esse cara daí é a coisa. Vamos entrar aqui, véi. Vamos entrar nessa lojinha japonesa pra gente conhecer. Tá na lojinha aqui de anime, de coisa. Tem as comidas. Voltando aqui nesse ambiente frio, já tá esfriando, já tá dando um friozinho nas canelas, mas bairro de liberdade. Os restaurantes, hein? Eu tô com fome, não almocei pra vir comer aqui nesse bar japonês. Entra aí. Dois a prótese aí. Acho que vai embora. Nada. Agora eu cheguei no Japão agora. Essa.
essa imagem aqui, mas aí... É que a gente tá aqui todo dia. Bairro da Liberdade. E a feirinha. Não sei nem se tá filmando certo. Sim. Personagem de anime ali passando do outro lado. Tão forte que abre o Eu já tô com frio. Mas vai comer o quê? Aí é que souber? Bora andar mais um pouco pra aí. Aqui é a feirinha dos japoneses. Olha que massa. Fala assim não, fala assim não. Meu irmão, os caras vão vacilar aqui. Tô filmando. Agora eu vou tirar uma foto, peraí. Os caras estão ali reunidos de novo. Os personagens de anime. Bateu o rango agora. Aqui é pastel chinês, né? Pastel chinês, né? Japonês. Né? Eu vou olhar ali naquelas outras barracas que tem, né? Vou até ali. É só vocês ficarem aí. Thank you.
Tem muita gata aqui também. Perigoso aí, ó. As comidas japonesas mesmo, velho. Todo tipo de comida japonesa assim. É. Tá de quanto, hein, wakisoba? Tá de quanto esse macarrão? Tá comer agora? Wakisoba, né? Pequeno. Wakisoba, não veio a barata, tá? Pequeno, 22, né? Grande, 25. Já, tô fazendo. Tem cara a comida invocada da porra lá, lá embaixo. Tá fudendo aí, né? Vou comer agora, viu? No canal, né? É 6:30. E tá de dia. Que viagem da porra. De dia, 6:30. Ele não fala, ele é autista. Hoje eu vim de mente. Não, tô filmando. Eita, meu bom velho. Ela tá indo lá na frente. Peraí, moça, que a minha irmã vai te ver. Ela tá. Ela tá com o celular. Ela tá se perdendo. Ela tá com o celular. Vamos aí. Ele tá mentindo. Não, tá não. É mesmo. Deus abençoe, Deus. A
Qual é o nome daquilo? Tem um teclado de arco só. O William, se melou todo em William. Se melou? Deus do céu. Tudo doido. Eu tô no espera. Vocês que não esperaram. Tá com medo da menina, o cara de assustado da boca com a minha balança. Sim. Irmão, aqui literalmente parece outro país. Mac lixo ali, ó. Mac mil. Galera da porra ali dentro da McDonald's. Tô comendo lixo, mano. Porque ali é Mac lixo. A galera se entupindo de Mac lixo. Pra botar lá na. Tá louco. Mac lixo. A Mac lixo. Galera, dia 31 de dezembro, acompanhando a São Silvestre aqui, a Avenida. A galera da São Silvestre passando aqui, ó. Bora São Silvestre. Aqui no meu canal, que são listadas.
a corrida continua aqui na São Silvestre. Bora essa galera. A corrida da São Silvestre. Dá um like aí. Curte meu canal. Dá um joinha aí. Estamos na São Silvestre, caralho. Vamos que vamos! It was all yellow.